Boas pessoal, aqui da Luna, sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal, novamente com o MetaNoisPT. E mano, neste vídeo vamos abordar um assunto bem diferente, que é as skins do jogo. Penso que haja muita gente que ainda não percebeu bem o que isto é e como funciona, e eu neste vídeo vou esclarecer aqui alguns pontos e algumas dúvidas um bocado mais comuns no pessoal geral aqui do jogo. Basicamente então aqui na NPC das faixas, que é também para transmutação, mano, o que tu vais fazer é pôr aqui então a tua armadura e aqui o item que queres transmutar, e basicamente fica com a aparência que tu pões. Neste caso, imaginais, se eu ponho aqui uma Mons My 9 junto com um fato deste aqui do cavalheiro, essa Mons vai ficar com esta aparência para sempre. E de resto, mano, acho que é só isso em relação à transmutação. Agora, vendo algumas coisinhas mais diferentes no jogo, para quem não sabe, já há muito tempo fatos e elmos em relação a item shopping que podes pôr bónus. Imagina aí pessoal, se eu agora for para a gruta, consigo ter mais de 40 demónios do que o normal que eu conseguiria ter antigamente, não é? Portanto, o que é que acontece aqui? Nós, neste caso, eu comprei aqui uma lâmina motosserra mais, que está no item shop, é uma skin, está aqui no, vou pôr agora aqui um print no vídeo. E como podem ver aqui no print, aqui um voucher de skin arma mais. Ele custa 99 moedas. Portanto, este aqui é o item que nos vai permitir fazer o quê? Nós clicamos nele, imaginai que ele está aqui, clicamos nele e vai-nos pedir aqui garras, adagas, espadas, whatever. Clicamos e ele dá-nos uma cena de Halloween, neste caso um motosserras. Eu comprei dois, pessoal, só para ver o que é que isto estava, por curiosidade. Claro que está, que eu não perdi nada porque eu posso revender isto a Yang. Pelo que sei, vale bastante até. Cerca de 200 KPK, pelo que me disseram, para aí 3, 4 pessoas de nível alto, que não vou confiar em pessoal que nem sequer está dentro dos preços. Esta clava posso equipar se eu puser aqui o partidário, por exemplo. Ponho aqui o partidário e chego à clava e equipo a clava. E o que é que eu vou obter? Aqui uma aparência diferente, como podem ver. Eu acho um bocado... podia ser melhor. Não é feia, pessoal. Mas dado que podemos ter aqui extras aleatórios, como por exemplo doce força, críticos, feitiço, até HH para PVP, eu acho bastante interessante ter aqui uma skin de arma. Eu não vou pôr aqui nada porque quero vendê-la. Se alguém quiser, digam aí nos comentários, na boa. Agora, ela é a minha motosserra, mano. Deixa-me trocar aqui pela espada venenosa. Aqui a lâmina motosserra, acho que está bastante bonita, parece uma arma daquelas todas XPTO, daqueles servers cheios de armas diferentes, oh carai. Ela tem 20 demónios, e eu vou fazer o quê? No próximo vídeo, pessoal, eu vou até à gruta, e quero que vocês vejam como é que o meu char safa na gruta, sem biólogo nenhum ainda. Temos as lembranças a fazer, que dá defesa, nem sequer temos a de 60 que nos dá valor de ataque, nem a de 70 que dá 10% de defesa, acho eu. Portanto, eu pus aqui 20 demónios no meu Fedora Bogart e também na lâmina motosserra 20 demónios. Aqui, manos, eu podia pôr flechas de vida, mas gasta-se muito dinheiro a rodar as cenas, e então fico com 1500 de vida e 3 ABS. Tá bom assim. Agora, mano, uma coisa um bocado diferente. Eu não sei se isto é uma atualização nova, mas eu acho que não, acho que já é comum. Como podem ver aqui no print, o Item Shop está com uma cena chamada o Metin junta-se às celebrações. Isto aqui tem a ver com o carnaval, como é óbvio, basta associar. E tem aqui à venda máscara veneziana, máscara Kifweb, máscara maia e máscara Tengu. Depois também temos aqui, pessoal, uma coisa que eu achei perfeita, que é as máscaras mais caras, mais, ou seja, vai ter aqui o mais. Sucede, esta máscara aqui é como se fosse uma muleta sorte, tem 20% de rapidez de ataque, mais 10 de vida, e dura 7 dias. Então, basicamente, 10 de vida e rapidez de ataque dá jeito para quê? Para o par e PVP. Aqui na máscara Kifweb temos então o quê? A máscara Kifweb tem 50% de experiência e mais 10 de MM. Basicamente, esta aqui é focada em PVM e o par melhor. Agora vamos ver aqui a máscara Maia Mais, tem 10% de vida e 10% de MN, ok, é que menos, na minha opinião, seja útil. Para já aquela com rapidez de ataque e vida, que é a veneziana, está top. E a Kifweb tem 50% de experiência, está ainda mais top. E agora, vendo aqui então a Tengu, temos 20% de rapidez de feitiço e 30% contra monstros. Ok, mano, neste chapéuzinho então, temos mais hipótese de dar dano, ou seja, monstros. Eu acho bacana, não é? Para quem pode gastar, eu não vou gastar nisto, só num... Não vejo interesse em ter mais 30% de monstros durante 7 dias. Mas, por exemplo, quem quer upar, está aqui uma ajuda sensacional. Deixem nos comentários se vocês querem que upe para 90 rápido ou em breve. Porque é o seguinte, eu estou um bocado indeciso. Tipo, está aqui uma acumulação de bónus de experiência tão vasta que
parece que dá vontade de upar. E até porque a 90 farma-se muito melhor que a 105, o jogo mudou bastante. E aqueles mapas novos em que há metings de 95, 100, etc. Estão minados de metings, pessoal. Vocês não conseguem limpar um CH sem que haja zero metings. Basicamente é enorme os mapas. Vocês sabem, quem não sabe fica a saber. E agora vamos ver aqui então a aparência que nos permite dar estas cenas do carnaval a máscara meia. Como podem ver, tem aqui um córnito para baixo. Acaba por ser um bocado assustador. Parece-me engraçada, eu acho que está bastante boa. A máscara aqui foi, não sei. Penso que seja a mais patroa, mete um bocado de medo. De momento é a que eu mais gosto. Também temos aqui a máscara Tengu. A máscara Tengu é um bocado diferente da outra, mas é parecida à de meia. Acaba por ser menos bonita até. Olá. Acaba por ser menos bonita até. Aqui a máscara veneziana também está bastante fixe. Eu pessoalmente gosto bastante desta cena à volta da cabeça e aqui a máscara está muito engraçada. Mas já pessoal, eu comprei só e só para vos mostrar como é que eles ficam. Eu vou estar indeciso entre usar esta, ou não. Pessoal, estas duas aqui eu acho que não vou usar. A não ser esta que é. Pé de medo até. Mas não, eu acho que vou ficar com estas duas só. Mas eu lá me decido de uma delas. O resto eu vou tentar vender. E vocês perguntam-se, foda-se, tu, Luna, gastaste moedas para comprar isto para nos mostrar? Não. Isto aqui é negociável. Até mostro já aqui. Dá para negociar. Então, se alguém quiser, digam aí no jogo ou no Skype. Estou a vender estas máscaras todas. Não preciso de nenhuma, é verdade. Mas se calhar fico uma só mesmo pelo cenário. E mano, basicamente neste vídeo eu gostava de abordar este assunto em relação às skins, porque há muito pessoal que não sabe nem nunca viu algumas coisas. Então é sempre bom ter mais alguma noção, nem que seja básica, disto, não é? E bem, mano, peço desculpa pelo vídeo ser assim tão curto. Eu realmente queria abordar apenas estas questões das skins. Estamos agora na época do carnaval, são aquelas mini férias, então é melhor aproveitar. E também não tive muito tempo a fazer um vídeo. E também é melhor pôr um vídeo assim tão básico do que não pôr nenhum, não é? Quanto ao próximo vídeo, mano, eu não sei se é para o próximo ou próximo do próximo, ou seja, pronto, vocês perceberam. Vou trazer sobre Gruta, não é? Mas talvez no próximo eu traga alguma coisa que tenha a ver com Madins aqui no char, porque nunca trago e acho porreiro até. Por isso, pessoal, se eu tiver 100 likes, chego amanhã, meto logo outro vídeo em relação a fazer Madins, só para compensar esta ausência. Então, bora lá, pessoal, não se esqueçam, já o grande apoio. Eu sou o Telúnio, fiquem bem, grande abraço.